não sei o que, não sei o que lá, eu sei quem que fala as coisas sem provar. E ela foi. Eu falei que eu faço. Vamos lá, calma aí que eu tô orando aqui. Tá difícil orar pra começar o casório. Alcoolizado seja nosso fígado. Venha a nós um copo cheio. Seja feita a nossa balada. Assim na festa como no bar. Nicole. A doze nossa de cada dia nos dá hoje. Perdoai os nossos corres. Assim como nós perdoamos aos que não bebem por aí. Aê! Amém, galera! Aleluia! Vamos começar o casal! Pat chegou, hein, galera! É quem que vai casar aqui? Quem é o doido? Vamos chegar primeiro, Fernando. Meu Deus do céu. Quem é o doido que vai casar? Sai daí, Nicole! Pessoal, sai daí! Silêncio, que a gente ensaiou assim, 2 minutos pra caramba. Tá? Então a gente vai seguir aqui rapidinho. Vai ser improvisado, mas é o primeiro. Dá o outro controle pro padre, dá o outro. Sou eu que tá aqui, de novo. Dá outro microfone pro padre. Olha o gigante bebendo, oh, meu Deus do céu. Isso aqui tá. Pronto. É. Eu nunca vi um cara beber. Boa, gente, boa. Tá improvisado pra merecer. Boa noite a todos. Boa noite. Vamos embora começar a jogar gente. Daqui a pouco. Hoje é dia de pedir misericórdia pra Jesusinho. Pra amor de que mais nós vai cruzar mais. Dona Maria Bonita. Da canela dura. Seu Toninho da cana com limão. Cadê os noivos? Cadê o povo chegando? Seu pai, permite um dedinho de pedra, mas chegou. Mais, Dona Maria Bonita, da canela dura. Seu Toninho da cana com limão. Tá despedindo solteiro também, não? Já teve. Cadê os noivos? Cadê o povo chegando? Seu pai. Seu pai, permite um dedinho de pedra, mas chegou. Você vai casar hoje e é agora! Meu Deus do céu! Os pais do noivo chegaram aqui, meu
também. Cadê o noivo? Vou pegar aquele moleque na porrada. Vai casar hoje! Ixi! Você não grita não, mas ele vai casar. Quem se apaixonado lá em casa? Meu Deus do céu, seu padre, conta a história pro senhor enquanto nós espera aqui. Não tem jeito, meu padre. Dizem. Aproveitar que eles estão esperando, dizem. Deixa eu escutar, não. Conta só pra mim. Dizem que Maria Bonita tá fazendo uma festa ontem, seu padre. Encontraram ela lá no Canavial. Aí vem o nome, seu padre. Vocês vão fazer humilhar na roupa, gente. Agora que o noivo chegou pra cá, vamos começar o casal, seu pai. Vamos começar, só aí. Copo na mão, pessoal. Cadê o copo? Todo mundo. Chega pra cá, noivo. Tem alguém aqui que tem alguma oposição ao casamento? Tô aí, caindo pro limão! Não! Por quê? Quem chegou ferrado já chegou bêbado. Não tem, vai. Vai ter que casar. Antoim, cano com limão. Você aceita? Da Maria Bonita. Da canela dura. Vai, seu delegado lá perto. Vamos, sua esposa. Vai. Eu acho que vou aceitar. Eu acho. Não vou deixar nada, não. Vai sair da minha casa, não vai deixar nada, não. Vai casar. Vou dar um recado aqui pra você, meu pai. Já passou ele da hora de você se juntar mais ela. O que tinha que vai foi você que colocou, porque a história que eu tô sabendo na cidade toda é que você estava lá no Canavial. E vem ela com uma história mais fajuta, que tava chupando cano e ficou com a barriga inchada. Ah,
de barriga mesmo. É, para aí, fermentou? É fermentou na barriga? Fermentou, depois no hotel ele aparece. Uma cachaçinha. Rapaz, claro, passa a música pra mim. Que é a nossa quadrinha dos perdidos. Aê, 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 aê. Me junta aí que nós vamos fazer agora. Ô, Zé, vamos jogar o